Parece que estamos no Big Brother. Com cara, agora que vai ser assim. Agora que é, olha. Olha, obrigadão, mais uma vez, por teres trazido aqui um carro raro. Isto é o quê? Isto é um HR-V, CR-V. É um HR-V com coisas de CR-V, um mix VTI, um mix 4V. Temos aqui muita coisa, de muito carro. É um D16, não é? De origem era o D16, sim, era qualquer coisa. Era, pronto. Continuamos a ter aqui a tração às quatro rodas, mas tu cagaste literalmente para os D16. Exatamente, comecei a pesquisar, chegava cá quem me deu com cavalos. Mas aí já que tivessem cavalos de origem. Prontos, vamos lá ver o que é que eu consigo pôr aqui. Encontrei então este B16, que era o que tinha 160 cavalos, que era o melhorzito e não sei o que. Eu assim, bem, agora a terceira vai ser de vez.